Não perca na TV Belas. Nós fizemos o nosso scouting, sabíamos que não podíamos jogar aberto com o Maculus, porque o desnível é grande entre as equipas. Triste é que nós morremos à beira da praia, né? Porque nós jogamos bem, fizemos um bom jogo taticamente. O que é que o treinador acha que faltou dos jogadores em campo? Finalização. Tivemos o problema de fazer 6-7 golos. Então não fomos, não tivemos sorte. E temos que dar os parabéns ao adversário. Ganhou bem, finalizou, nós não finalizamos. Temos só que dizer que vamos melhorar, ainda temos 3 jogos com o objetivo dos 9 pontos. Viva as emoções do futsal com a TV Belas, numa organização da Associação Provincial de Futebol de Luanda.